minhas amigas! Olá, meus amigos! Sejam muitíssimo bem-vindos ao canal JG Voando com Drone. Hoje é um dia muito bonito deste inverno do ano de 2024 e eu estou aqui no ribeirão da ilha, no sul da ilha de Santa Catarina, o grande centro da colonização açoriana, o lugar de tradições, de comidas, de rezas, de orações, um lugar dos típicos manezinhos da ilha, e aqui eu trouxe o drone DJI Air 3 para fazer uma grande viagem, uma grande expedição para lá, na direção da Ilha do Largo. Eu já estive lá muitos anos atrás com o DJI Mavic Pro. É um dos vídeos favoritos, meus vídeos favoritos, daqueles que eu fiz nas ilhas que cercam aqui a Ilha de Santa Catarina. E hoje é dia de repetir este voo, ir lá novamente agora com a bateria, com a tecnologia, com as capacidades, com a câmera do Air 3 para mostrar imagens ainda mais sensacionais para vocês. Mas antes de começar a voar, antes de decolar, quero convidar você, meu amigo, e você, minha amiga, a se inscrever aqui no canal JG Voando com Drone, a deixar um like para este vídeo, deixar o seu comentário, dizer o que você achou, se você gostou, sua crítica, sua sugestão. Convidá-los também para serem membros aqui do canal, ajudarem a gente a continuar fazendo vídeos bonitos no ano de 2024 e nos próximos anos. E também para vocês me seguirem nas redes sociais e para conhecerem e se inscreverem no curso de produção e edição de vídeos de drone, que está disponível lá no Hotmart, cujo link estará aqui na descrição desse vídeo. Air 3, ribeirão da ilha, Ilha do Largo. É para lá que eu vou. A narração vai ser depois, lá no estúdio. Vamos lá? Vamos voar! Vem comigo! Parece que foi até combinado. O barquinho passando ali, a gaivota voando aqui, outra gaivota ali. Meus amigos, que cenário, hein? A Ilha do Largo já aparecendo lá no meio da nossa imagem, banhada pelo sol do inverno de 2024, abençoada lá pela Pedra Branca, que aparece lá no fundo. Aliás, a Pedra Branca é um lugar onipresente, né? De vários lugares aqui da Ilha de Santa Catarina e dos arredores, a Pedra Branca se torna visível. Mas a gente precisa, antes de continuar a viagem, dar uma olhada aqui para trás para contemplar a paisagem aqui do ribeirão da ilha, aqui no sul da Ilha de Santa Catarina. A igreja histórica ali de Nossa Senhora da Lapa, que já apareceu aqui num vídeo do canal feito com o DJI Mini 2. O Morro do Ribeirão, esta formação geológica aqui atrás, que tem 532 metros de altura, de altitude, que é o ponto culminante, ou seja, o ponto mais alto da Ilha de Santa Catarina. Este Morro do Ribeirão, ele tem muita mata atlântica preservada, muita mata primária. Ali existem árvores com mais de 200 anos de idade. E uma curiosidade é que para trás do Morro do Ribeirão, vocês sabem o que fica? A Lagoa do Peri, que também já apareceu aqui no canal, num vídeo que eu fiz com o DJI Mavic Air 2. Faz coisa de uns 2 anos, mais ou menos. Vou deixar o card aqui também. Olhando aqui para a direita, a gente vê a Baía Sul. Lá para o sul vai ser o sul, né? A ilha de Araçatuba, o sul da ilha de Santa Catarina. Aqui nós já temos o continente, a praia de fora, o grande Monte Cambirela, que também já apareceu aqui num vídeo que eu fiz lá na ponta do Constantino. Monte Cambirela de 900 e poucos metros de altitude também, um dos pontos mais altos aqui do nosso litoral. E a Ilha do Largo se revela aqui bem na nossa frente. Hoje nós temos um sol contra, vocês podem ver aí, né? Esse vídeo foi feito no meio da tarde, mais ou menos. O sol estava contra, se pondo lá no oestão. E, infelizmente, esta imagem vista daqui, ela ficou meio escura, porque contra o sol a gente não tem muito o que fazer. Mas daqui a pouquinho o drone vai virar, ele vai lá pelo outro lado e a imagem ficará mais iluminada, revelando melhor as cores, os contrastes ali do outro lado da ilha. 3.113 metros de distância aqui do ponto de partida, 20 metros de altura apenas, e por aí você já vê que este drone aqui é um drone sensacional, porque a gente vai nessa distância, nessa altura, o sinal está ok, é um sinal bastante forte, bastante firme, não há problema nenhum. Não querendo desmerecer, é claro, o Mavic Pro que eu fiz
com o qual eu fiz um vídeo aqui alguns anos atrás, muito pelo contrário. O meu vídeo com o Mavic Pro foi postado aqui no dia 25 de janeiro de 2020, há mais de 4 anos, há 4 anos e meio. E é claro que o drone daquela época tinha menos sinal, menos condições, menos qualidade, mas ele com certeza fez o seu trabalho muito bem naquela época, mas é claro que agora o DJI Air 3 dá um banho, porque o sinal dele é muito bom, é muito firme, é um sinal que a gente consegue ir muito longe com o drone bem baixo, e por isso que o Air 3 é o melhor drone da atualidade. Vejam aqui que do lado de lá da ilha, se a gente olhar desse lado aqui, o sol está nas costas do drone, a imagem aí fica perfeita. Esta é a verdadeira cor, este é o verdadeiro panorama aqui da Ilha do Largo. É uma ilha bastante rochosa, é uma ilha inabitada, é uma ilha que tem bastante vegetação e é uma ilha que serve como berçário para pássaros, berçário para peixes, ali tem muito ninho de passarinho, daqui a pouquinho vocês vão ver as gaivotas rondando aqui o drone. E uma coisa muito importante a se dizer é que a Ilha do Largo, você não pode simplesmente chegar lá, desembarcar e ficar por lá, a não ser em casos de emergência. Porque esta ilha, ela integra o Parque Estadual da Serra do Tabuleiro, que é a principal e maior unidade de conservação aqui do território de Santa Catarina, ocupando praticamente 1% do nosso território. Essa unidade de conservação se estende desde a serra, desde a cidade de São Bonifácio, Águas Mornas, vindo para cá Imaruí, Palhoça, São José, Biguaçu, Paulo Lopes, Garopaba. Ele pega uma parte muito grande do nosso território e, inclusive, esta ilha aqui, a Ilha do Largo. Mas não é só isso, outras ilhas também integram o parque, como a Ilha do Siriu, lá em Garopaba, a Ilha do Coral, ali em Palhoça, que ainda vai aparecer aqui no canal. Eu já filmei lá, vou dar um spoiler aqui, e um dia ela vai aparecer aqui. A Ilha Moleques do Sul, a Ilha dos Cardos, ali em Palhoça, que já apareceu num vídeo aqui também. As Ilhas Irmãs, ali no sul da Ilha de Santa Catarina, que também já apareceram aqui num vídeo muito bacana que eu fiz com o DJI Mini 3 Pro. Enfim, por esta razão, o Parque Estadual da Serra do Tabuleiro, por ele contemplar esta ilha aqui, você não pode desembarcar ali. Daqui a pouquinho a gente vai ver a placa dizendo que o desembarque é proibido, a não ser em caso de emergência. E agora aqui o momento tenso, onde as gaivotas começam a chegar, começam a rondar o drone, e o meu coração lá, a 3 km de distância, nessa hora já estava pulsando violentamente, porque não tem muito o que fazer, né? A gente tem que ficar ali de boa e torcer para que as gaivotas não ataquem o drone. Eu, felizmente, não tive nenhum episódio de ataque muito severo, mas nesse dia aí eu confesso que eu fiquei bastante preocupado. Aqui já usando a câmera de 70mm do DJI Air 3, e vejam que o fundo fica mais aproximado, o fundo fica comprimido, dá esse efeito de zoom, e a ilha aparece aqui em primeiro plano. Ali está a plaquinha, que daqui a pouco vai aparecer em detalhes. Mas uma coisa também muito importante é ver isso aqui, ó. 3.515 metros de distância, foi a distância maior que o drone chegou do ponto de partida, 24 metros de altura. E por que que eu estou voando baixo aqui? Porque esta região aqui do sul da Ilha de Santa Catarina, a maior parte dela é dominada por uma no-fly zone da DJI. Se você consultar lá o seu aplicativo do drone, o DJI Fly, ou se você consultar na internet, você vai ver que nesta área aqui é limitada a altura dos drones a 60 metros, porque aqui fica relativamente perto do Aeroporto Internacional Ercílio Luz. E eu sempre gosto de fazer a ressalva que quando eu digo que está perto do aeroporto, é mais ou menos assim uns 6, 7 quilômetros. E é lógico que nenhum avião vai passar aqui perto da Ilha do Largo, nessa altura aqui, 60 metros. Então eu vou ir com tranquilidade. Aliás, eu estava olhando para lá, o drone estava na minha visada, apesar de longe. Então este voo não trouxe nenhum perigo, nenhum problema à segurança aérea, porque justamente porque existe a no-fly zone e os drones não podem ultrapassar essa altura máxima. A Ilha do Largo, meus amigos, ela tem 270 metros de comprimento, de extensão, por 90 metros de largura na sua parte mais larga.
Ela fica a aproximadamente 3 quilômetros aqui do sul da ilha de Santa Catarina e a aproximadamente 4 quilômetros do continente. Se você está indo para o sul, se você... Opa, passou ali a gaivota. Se você saiu de Florianópolis e está indo para o sul, mais ou menos ali na altura do Morro dos Cavalos, ali um pouco antes, até ali na região do Cambirela, da Praia de Fora, por ali, você olhando para a esquerda, você vai ver a Ilha do Largo ali bonitinha, pequenininha ali no meio do mar. 4 quilômetros de distância aproximadamente. Olhem que bonito, hein? A silhueta da Ilha do Largo, a Pedra Branca lá no fundo. E se você quiser vir lá do centro da Ilha de Santa Catarina, lá do centro de Florianópolis até a Ilha do Largo, serão aproximadamente 12 quilômetros. Não dá para vir com um drone, mas se você quiser pegar o seu barco, seu iate, seu caiaque ou seu jet ski, você vai percorrer cerca de 12 quilômetros. Aqui fizemos um pequeno sobrevoo mostrando o pequeno farol de navegação que existe ali. O farol serve para orientar os navegantes durante a noite de que existe uma ilha para que ninguém colida com ela. Aliás, o farolete está precisando de uma manutenção, hein? Porque ele está sendo encoberto pela vegetação. Alô, alô, Marinha! Alô, alô, pessoal do Parque da Serra do Tabuleiro! Deem uma poda ali nas árvores, naquela vegetação que está encobrindo o farol. E aqui, a placa de que eu falei há pouco, indicando que esta ilha integra o Parque Estadual da Serra do Tabuleiro e que, por isso, o desembarque é proibido, a não ser em caso de emergência. Vamos dar uma voada aqui de costas? Sobe o som. As imagens que vocês estão vendo aqui, elas são aquelas gravadas no controle remoto do drone, porque neste momento aí eu tinha trocado as câmeras e acabei esquecendo de apertar o botão vermelho ali de gravação. Mas são imagens igualmente belas, não apagam a beleza desta paisagem, do sol lá em cima, da silhueta da Ilha do Largo aqui embaixo, da Pedra Branca lá no fundo, e este é o cenário perfeito para eu me despedir de cada um de vocês que assistiu esse vídeo. Quero agradecer a todos e dizer que foi um prazer filmar a Ilha do Largo, voltar aqui nesse lugar que eu gosto tanto, um lugar que eu já filmei com o Mavic Pro e que agora está sendo aqui registrado pelo Air 3. Então, muito obrigado a cada um de vocês, quero reiterar o convite para que você se inscreva no canal, para que você deixe um like neste vídeo, para que você deixe seu comentário, sua dica, sua crítica, sua sugestão e também convidá-los para me seguirem nas redes sociais e para que vocês também conheçam e se inscrevam no curso de produção e edição de vídeos de drone que está disponível no Hotmart. Valeu, meus amigos! Daqui a pouco faremos um zoom out para terminar. Um grande abraço a todos e até mais! Tchau, tchau!